A TV Assembleia transmite, a partir de agora, a reunião da Comissão de Segurança e Serviços Públicos, presidida pelo deputado Jefferson Fernandes. A pauta da reunião você confere no portal da Assembleia Legislativa. E você pode acompanhar os trabalhos das comissões do Parlamento Gaúcho em nossos canais nas redes sociais. Faça a leitura para nós darmos os devidos encaminhamentos. Deputado Sebastião Melo, por favor. Presidente, eu estou deixando aqui a minha câmera desligada, porque eu estou ainda em casa e aqui o sistema não é muito bom, tá? Mas vocês estão me ouvindo bem, né? Sim, sim, sim. Tá. Se vocês me permitem, eu não vou ler o relatório, né? E vou apenas entrar direto, portanto, no parecer, tá? Correto? Perfeito, perfeito. Vem a exame e parecer desta Comissão de Segurança e Serviços Públicos, proposta de emenda à Constituição 284/2019, originada do Poder Executivo, que dispõe sobre a alteração da redação do artigo 259 da Constituição do Estado do Rio Grande do Sul. A referida proposta vem alterar o texto constitucional no que tange a retirada da inaliabilidade, que hoje proíbe expressamente concessões, cedências ou qualquer outra atividade de empreendimento de qualquer natureza dentro das respectivas unidades estaduais de conservação, a fim de equacionar, conforme a justificativa, melhores condições de preservação e sustentabilidade dessas áreas. As unidades de conservação são espaços naturais protegidos por lei e que fazem parte do patrimônio natural e cultural dos entes federados, e daí sua importância ecológica. O Sistema Nacional de Unidades de Conservação da Natureza, instituído pela Lei 9.985, de julho de 2000, é constituído pelo conjunto das unidades de conservação federais, estaduais e municipais. Entre os objetivos do SNUC estão a proteção e a conservação dessas áreas e a promoção do desenvolvimento sustentável. De acordo com a lei federal, as unidades de conservação são definidas como espaço territorial de seus recursos ambientais, incluindo as águas jurisdicionais, com características naturais relevantes, legalmente instituída pelo poder público, com objetivo de conservação e limites definidos sob o regime especial de administração, ao qual se aplicam garantias adequadas de proteção. Conforme observa a Lei 9.985/2000, como parâmetro geral, é que define o conceito e tipos específicos da unidade de conservação, sendo, portanto, de necessária observância qualquer destinação que se pretenda dar a estas áreas. A pretensão do Poder Executivo é suprimir esta regra, parece, no salvo melhor juízo, viabilizar que as mencionadas áreas, patrimônio público, possam ser conservadas por sujeitos diversos do ente público, sempre dentro do parâmetro de ambientais estabelecido pela legislação esparsa e com o intuito, inclusive, de mostrar caminhos para a geração de recursos que permitam suportar os custos operacionais e financeiros de preservação das áreas protegidas. Além disso, as unidades de conservação hoje, sob égide da previsão e de inalienabilidade, acabam ficando abandonadas pelos entes públicos pela falta de recursos para manter esse sistema das unidades de conservação e, por consequência, suscetíveis às invasões, ocupações, degradação ambiental, não permitindo que cumpram seu papel social. Permitir o gestor público disponibilidade de institutos jurídicos, como a concessão, a cedência e as parcerias público-privadas de áreas públicas, sempre observando rigorosamente as regras de direito administrativo que regem esses institutos, além de parâmetros legais e principiológicos da administração pública, para cada tipo de área e sua respectiva finalidade pública, é também uma forma de preservação que permite fornecer melhores serviços, além de melhor aproveitamento e desenvolvimento socioambiental de uso da sociedade em geral. Destacamos, no entanto, que a alienação que se está a pretender aqui não retira destas áreas o caráter de propriedades públicas. É imprescindível que o governo continue com a função suprema de regrar, monitorar, fiscalizar e ser o gestor, em última instância, dessas áreas. E é justamente sobre este aspecto que esse relator faz ressalva para que se garanta, como premissa de administração pública, quanto do processo próprio de concessão, cedência ou parceria, a observância aos cuidados e exigências necessárias que estas áreas gerem benefícios a todos
e cumpram as suas funções de conservação ambiental, social, cultural e econômica. Assim, respeitando os princípios da administração pública, especialmente o princípio do desenvolvimento sustentável, o qual baseia no tripé social, ambiental e econômico, é que, atendendo o disposto do regimento interno da Assembleia Legislativa, eu exarmo o presente parecer favorável, regular a tramitação da PEC. É o parecer, senhor presidente, e à disposição para questionamento. Tá? Muito obrigado, deputado Sebastião Melo. Algum parlamentar gostaria de discutir? Não havendo inscrito para discutir... Só queria registrar a presença, deputado Capone. Já está registrado, deputado Capone, fica tranquilo. Obrigado. Temos 12 colegas, os 12 titulares, todos estão presentes. Não havendo interessados, então, em discutir, colocamos em votação. O meu voto é favorável. Pergunto o voto do deputado Dirceu Franciscon. Favorável, senhor presidente. Deputado Edgar Preto. Favorável, presidente. Elisandro Sabino. Favorável, presidente. Fábio Osterman. Favorável. Franciane Bayer. Favorável. Gerson Burman. Favorável, presidente. Gilberto Capuani. Favorável, presidente. Deputado Viana. Favorável. O relator. Favorável, presidente. Né? Sérgio Turra, deputado Sérgio Turra. Favorável. Deputado Tenente Coronel Zucco. Favorável. Portanto, aprovado com 12 votos favoráveis o relatório aqui lido pelo deputado Sebastião Melo, referente à emenda à Constituição de número 284. Próximo, projeto de lei 129/2015, proponente deputado Valdeci Oliveira. Disciplina, prevenção de acidentes em piscinas e dar outras providências. O relator é o deputado Fábio Osterman. Seu parecer é contrário e tivemos pedido de vista, depois da leitura do seu parecer em 20 de fevereiro, pelas bancadas do PSDB, PP, PP, PDT e PSL. Eu gostaria de pedir vista desse processo, presidente. Então... Concedida a vista, então, ao deputado Sebastião Melo. Próximo projeto de lei número 13/2016. Foi solicitado, então, pelo DAO para a inclusão na ordem do dia da próxima sessão, segundo o artigo 63 do nosso regimento interno, a pedido do autor. Portanto, essa matéria ela não é mais da nossa jurisdição aqui na comissão. Passamos para o próximo item. Projeto de Lei 160/2017, proponente Poder Judiciário. Extingue e cria cargos de juiz de direito, substituto e dá outras providências. Relator, deputado Fábio Osterman, seu parecer é contrário, lido em 5 de março desse ano. Foi pedida a vista pelo PSDB, MDB, PSL, PDT, e hoje eu peço vista desse projeto. Como vista impossibilita o debate, né, já cessa o debate, a gente passa para o próximo item aqui. Projeto de lei de número 186/2019, proponente deputado Fernando Marrone, dispõe sobre política estadual para prevenção e controle da neoplasia maligna no estado do Rio Grande do Sul. Relatora, deputada Franciane Bayer. Seu parecer favorável foi lido em 4 de junho desse ano e, posteriormente, pedido de vista da bancada do Partido Progressista. Algum deputado gostaria de discutir? E não havendo interessados em discutir... Peço nosso... vista, presidente. Deputado Sabino. Concedida a vista, então, para o deputado Sabino. Próximo projeto de lei, número 304/2019, proponente Procuradoria-Geral de Justiça. Cria a gratificação pelo exercício da função de secretário-geral da Diretoria das Promotorias de Justiça. Deputado Dirceu Franciscon apresentou seu parecer favorável. Solicito ao colega que faça a leitura do seu parecer.
Parecer ao projeto de lei número 304 de 2019. Venha a essa Comissão de Segurança Pública e Serviços Públicos para exame do parecer. O projeto de lei número 304 de 2019, de autoria da Procuradoria-Geral de Justiça, que cria a gratificação pelo exercício da função de secretário-geral da Diretoria das Promotorias de Justiça. A proposição objetiva, em síntese, instituir aos servidores ativos do quadro de pessoal de provimento efetivos dos servidores auxiliares do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, que estiverem lotados nas promotorias de justiça, a gratificação pelo exercício da função de secretário-geral da Diretoria das Promotorias de Justiça, de forma a compensar os encargos decorrentes do exercício de atribuições peculiares desempenhadas na citada função. Razão do proponente. De acordo com a justificativa apresentada pelo proponente, as inúmeras dificuldades enfrentadas pelos diretores das promotorias de justiça no pleno cumprimento das atribuições disciplinadas pela Lei número 13.847 de 2011, funções igualmente previstas no provimento número 22 de 2010 da Procuradoria-Geral de Justiça, ensejam a criação da gratificação em apreço, evitando assim eventuais prejuízos na promoção de valores e no desenvolvimento de ações vinculadas à atividade meio desempenhada em cada Procuradoria de Justiça. Assevera que a gratificação que pretende instituir não é incorporável aos proventos de aposentadoria, tampouco incidem sobre ela quaisquer vantagens, sendo igualmente vedada sua percepção cumulativa com outras funções gratificadas ou comissionadas. Enfatiza, por fim, que a repercussão orçamentária da proposição está completada na Lei de Diretrizes Orçamentárias da instituição, respeitando os limites estabelecidos no artigo 169 da Constituição Federal e na Lei Complementar Federal número 101/2000. Consoante estabelece o artigo 127 da Constituição Federal, o Ministério Público é instituição permanente, essencial à função jurisdicional do Estado, incumbindo-lhe a defesa da ordem jurídica, do regime democrático e dos interesses sociais individuais indisponíveis. Em seu parágrafo segundo, dispõe que o Ministério Público é assegurada autonomia funcional e administrativa, podendo, observados o disposto no artigo 169, propor ao Poder Legislativo a criação e extinção dos seus cargos e serviços auxiliares, a política remuneratória e os planos de carreira. O rol de funções institucionais do Ministério Público encontra-se esculpido no artigo 129 da Constituição Federal. Verifique-se dessa forma que a proposição está em plena consonância com a legislação pertinente. Do parecer, o exame da presente matéria, vimos que a proposta tem por objetivo adequar a estrutura de funções gratificadas existente no âmbito do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, as atividades efetivamente desempenhadas pelos servidores lotados nas mais diversas promotorias de justiça. Coube a esse relator analisar os aspectos atinentes à organização política administrativa do Estado, conforme o dispositivo regimental constante no inciso 3º do artigo 56 do Regimento Interno dessa Casa. Anteposto, no que compete à Comissão de Segurança e Serviço Público se manifestar, esse relator é favorável à matéria completada no PL número 304/2019. Dirceu Franciscão, relator. Muito obrigado, deputado Dirceu. Algum colega gostaria peço, de... Peço vista, presidente. Peço deputado vista. Sérgio Turra pede vista, vista concedida, e nós vamos então para o próximo projeto. Projeto de lei número 511/2019 da Procuradoria-Geral de Justiça. Estabelece plano de cargos,
carreiras e salários no quadro de pessoal de provimento efetivo dos serviços auxiliares do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul e da outras providências. Relator, deputado Edgar Preto, seu parecer é favorável. Solicito que faça a leitura desse seu parecer. Deputado Edgar Preto, por favor. Obrigado, presidente. Bom dia, colegas. Vem essa Comissão de Segurança e Serviços Públicos para exame e parecer o projeto de lei 511/2019, de autoria da Procuradoria-Geral de Justiça, estabelecendo o plano de cargos, carreiras e salários no quadro de pessoal de provimento efetivo dos serviços auxiliares do Ministério Público do Estado do Rio Grande do Sul, dispondo sobre as atribuições dos cargos ora criados, na forma de ingresso, do desenvolvimento nas carreiras, da remuneração e da reclassificação e de disposições especiais e transitórias. A proposição encontra amparo constitucional, legal e regimental, haja vista que o Ministério Público é assegurada a autonomia funcional e administrativa, podendo propor ao Poder Legislativo a criação e a extinção de seus cargos e serviços auxiliares, política remuneratória, plano de carreira e organização e funcionamento nos termos do artigo 127, caput, parágrafo 2º da Carta Magna e do artigo 109, caput e inciso 3º da Constituição Estadual. Nessa circunstância, é verdadeiro que a proposição encontra solução justa e adequada à medida em que bem reconhece a valorosa contribuição dos atuais servidores, considerando ainda a particularidade no nível de escolaridade para a investidura originária no cargo, sem incorrer, por outro lado, em infração aos princípios e às regras constitucionais da administração pública, em especial no que refere à regra posta no artigo 37, inciso 2º da Constituição Federal, resultando medida salutar à organização dos serviços auxiliares da instituição, conferindo estrutura e carreira aos atuais servidores que optarem por sua reclassificação, preservando o patamar remuneratório e concedendo responsável incremento remuneratório pela opção. Assim, por se tratar de proposição meritória, o parecer é favorável ao PL 511/2019, presidente. Esse é o parecer. Muito obrigado, deputado Edgar Preto. Algum colega gostaria de discutir? Eu quero pedir vista dessa matéria, presidente. Deputado Sebastião Melo pede vista. Vista concedida. Vamos ao próximo projeto. E último da nossa ordem do dia de hoje. É um requerimento de audiência pública. Proponente, deputado Edson Brum. Discutir sobre o aumento dos custos para registro nos cartórios de registro de imóveis de cédula rural. Esse é o assunto. Local ambiente virtual da Assembleia Legislativa. Temos uma lista de convidados, convidadas. Se porventura algum colega gostaria de acrescentar algum, sem problema, nós podemos fazê-lo. Lido esse requerimento, eu encaminho. Eu quero pedir uma pequena palavra sobre isso, pode ser, presidente? Claro, sim, é claro que sim, deputado Sebastião Melo, por favor. Bom, esse mesmo requerimento, ele foi aprovado a semana passada, esse mesmo teor na Comissão de Defesa do Consumidor, onde eu e o deputado Sabino até fizemos uma belíssima discussão. Eu quero encaminhar favorável, né, porque entendo que esse tema é absolutamente necessário, né? A Assembleia Legislativa legislou sobre essa matéria, sobre os valores, os emolumentos, taxas, selos, e depois, é uma matéria que eu venho estudando, mas absolutamente por falta de tempo, não cheguei lá ainda, a Corregedoria do Tribunal de Contas alterou essa tabela sem lei. E eu entendo que isso foi um absurdo, uma irregularidade. Depois ele voltou atrás. Não sei se por uma decisão federal, se teve alguma ação. O certo é que, mesmo que ele tenha voltado atrás, os preços ainda são muito exorbitantes, né, para
escrituras rurais, enfim. E penso que a matéria é absolutamente necessária, até porque eu tenho muita... Eu, pessoalmente, quero participar de fio a pavio dessa audiência para ouvir os argumentos, porque eu sou daqueles que eu formo juízo de valor de acordo com os argumentos. Meu argumento hoje é muito negativo sobre esse tema, né? Encaminhado pela Corregedoria em relação aos cartórios, né? Nós sabemos que temos espalhado para o Rio Grande do Sul dezenas de cartórios que a Corregedoria paga um valor para aquele que opera o cartório, e todo o restante lá, 100, 200 mil de cada cartório que sobra, vem para o fundo, esse fundo bastante gordo aí do nosso judiciário. Então, acho que é um tema necessário. Em nome, a pedido do deputado Edson Bruno, eu queria então pedir passagem para que a gente pudesse fazer um bom debate sobre esse tema, né? Obrigado, deputado Sebastião. Jefferson. Pois não? Na mesma esteira da semana passada, quando, juntamente com o deputado Sebastião Melo, nós debatemos o tema, eu vou votar contrário. Não é o meu perfil, desde quando ingressei na atividade legislativa, votar contra requerimento de audiência pública. Acho que é um dever do parlamentar propor e todos nós devemos discutir, através de audiência pública, os temas mais diversos. Entretanto, esse tema, ainda ontem eu falava com o deputado Edson Brum, ele mesmo disse para mim assim, até esqueci de falar lá, porque já até perdeu o objeto. Palavras do deputado Edson Brum, ontem, eu conversando com ele, antes da reunião da CCJ. O objeto desse requerimento é justamente uma tabela que foi estabelecida e, obviamente, passou a ser cumprida pelos cartórios por uma determinação do tribunal. O tribunal reviu essa decisão através de um provimento número 23/2020 da Corregedoria. Então, a matéria já está sobrestada, está superado. Não há razão de existir da audiência pública, porque nós vamos fazer uma audiência para discutir algo que já está vencido. Então, por essa razão, eu encaminho e o meu voto será contrário à audiência pública. E aí eu propus, na ocasião, para o deputado Sebastião Melo, ao que rejeitou e fez o mesmo encaminhamento que fez agora, de que fizéssemos uma outra audiência, aí sim, para discutir tema específico, né, que não este que já está superado. Então, apenas para destacar os colegas aí, justificar aqueles que nos assistem a razão do meu voto contrário. Tá bom, deputado Sabino. Presidente. Pois não. Apenas para uma rápida réplica aqui, tá? Eu tive o cuidado... enquanto nós estávamos discutindo os outros projetos, eu liguei ao meu colega deputado Edson Brum, porque eu tinha ouvido esse mesmo argumento do meu querido colega vereador e amigo, que eu tenho admiração, carinho, respeito, que é o Sabino. Então eu perguntei: Edson, eu ouvi isso do deputado Sabino e estou vendo aqui na pauta como último item essa matéria. Você pretende que essa matéria é levada a curso? Sim, eu aprovei na Comissão de Defesa do Consumidor, acabei de aprovar ontem na Comissão de Agricultura e gostaria de serviço público para fazer com essas três comissões uma audiência única. Então, eu quero ratificar e dizer, Sabino, eu acho ótimo, porque eu, sinceramente, tenho uma visão muito diferente, né? Eu acho que o tribunal cometeu um ato, exacerbou o seu poder ao aumentar taxa sem lei. E ele vai ter que dar uma explicação a esta casa, porque na democracia, a democracia é o império da lei. Então, eu ratifico a posição, dizendo que gostaria de ver a matéria aprovada, se assim os colegas entenderem. Tá? Tá bom. Mais alguém gostaria de discutir? Eu só um esclarecimento, eu gostaria, presidente. Pois não. Se foi requerido em outras comissões, deveria se fazer uma audiência só, ainda mais agora, que sim, é virtual. Tá. Mas me parece que essa é a intenção do colega Edson, tá? Nós fazemos uma só. E se foi aprovado nas outras comissões, na verdade, aí não adianta nós não aprovarmos, porque a audiência sairia igual. Tem sido provado na casa, né, independente do mérito desse assunto aqui, que quando mais de uma comissão articula o evento na mesma data, tem uma força bem significativa aí. Da minha parte, ao menos, eu não me oponho da gente sempre fazer, sempre que possível,
fazer audiências uma só, né? Não tem sentido o mesmo assunto várias comissões estarem debatendo em diferentes momentos. É isso, colegas. Ninguém mais para discutir? Podemos colocar em votação? O meu voto é favorável. Eu pergunto qual é o voto do deputado Dirceu Franciscon. Favorável, senhor presidente. Deputado Edgar Preto. Favorável. Deputado Sabino. Contrário. Deputado Osterman. Favorável. Deputada Franciane. Favorável. Deputado Gerson Burman. Favorável, presidente. Deputado Capuani. Favorável, presidente. Deputado Viana. Favorável. Deputado Sebastião. Ah, eu só vou dar um voto aqui já. É só dizer favorável, tá? Voto favorável, presidente. Sim, tá? Deputado Turra. Favorável, presidente. Deputado Zucco. Favorável. Então, com 11 votos favoráveis e um contrário, aprovado o requerimento de audiência pública proposto pelo deputado Edson Brum. Encerrada a ordem do dia, nós vamos para os assuntos gerais. Temos um tema aqui central, que é a situação de presos custodiados nas delegacias de polícia. É um assunto que foi trazido pela UGIRME, Sindicato dos Agentes da Polícia Civil do Rio Grande do Sul, que tem como presidente o Isaac Ortiz, que inclusive se encontra conosco, e também o doutor Luiz Bergamaschi, que é assessor jurídico da instituição. Temos aqui também presente a representação do Ministério Público Estadual, na pessoa do doutor Luciano Vaccaro, que é coordenador do Centro de Apoio Operacional Criminal e de Segurança Pública, ele que é promotor de justiça. Em nome da Defensoria Pública Estadual, nós temos o doutor defensor público Fernando Scheffel. Ele coordena o Núcleo de Defesa em Execução Penal. Temos também a honra da presença do presidente do Fórum Interinstitucional Carcerário, desembargador Sérgio Miguel Blattes. Em nome da OAB Rio Grande do Sul, Dr. Pedro Henrique Pavanato. Tinha sido confirmada, não sei, Adriana, se entrou na sala ou não, a chefia da Polícia Civil seria representada pelo delegado Cristiano Alvarez, diretor Jefferson. Da Polícia. Pois não? A nossa assessoria entrou em contato lá com o gabinete do delegado e ele informou que não vai poder participar. Acabamos de receber essa informação. Tá bom. Bem, então, essas pessoas que eu mencionei são as presentes aqui na nossa... nos assuntos gerais, e a ideia é começar com quem propôs o assunto. Então, eu convido o presidente da UGIRME Sindicato para fazer a abordagem a respeito do tema, justificar, enfim, e aí depois a gente abre para as autoridades aqui presentes, os nossos colegas deputados também, porque é um assunto de extrema importância. Isaac Ortiz, por favor. Bom dia. Bom dia, deputado Jefferson, bom dia a todos os deputados presentes, né, da nossa Comissão Segurança e Serviço Público, um bom dia ao Ministério Público, Judiciário, né, que estão presentes, Defensoria Pública. Ortiz, é possível liberar a tua imagem, por favor? Vamos lá. A página da liberou a imagem, só está virada, tem que puxar para o teu lado. Só inverte a... Oi? É só inverter, tu toca na tela e inverte aí, como se fosse fazer uma selfie. Isso, tá. Nós estamos fazendo transmissão para a página da... Isso aí. Tá, eu estou tentando fazer aqui agora aqui. Tá. Tentando mudar aqui. Só um pouquinho. Nós estamos fazendo transmissão ao vivo pela página da nossa comissão. Uhum.
Obviamente que todo o sistema aqui também mantém gravado o nosso ato, tanto a reunião ordinária até o final, como também quando realizamos alguma audiência pública. Muito bem, Isaac Ortiz, está contigo a palavra. Oi, tá, vamos lá de novo. Bom dia, senhores deputados, né, presente. Bom, a proposta da UGM Sindicato, ela se deu em virtude, né, deputado, da situação, do agravamento da situação do coronavírus, né? A UGM Sindicato, ela vem denunciando há muito tempo a existência prejudicial de presos em delegacias de polícia, né? Para nós é muito ruim isso aí, é muito ruim mesmo. Essa já era ruim, né? Os presos em delegacia. Agora, imagina com o evento do coronavírus, né? O que nós temos dito, né? Nós temos tido enormes problemas, reclamações de colegas, né? Preocupação das delegacias de polícia com acúmulo de presos em delegacias. Né? Em Porto Alegre, a região metropolitana, é Gravataí, Novo Hamburgo, Canoa, São Leopoldo, né? Alvorada, né? Até essa semana, em Alvorada, tivemos um surto de coronavírus na segunda delegacia de polícia de Alvorada, né? 7 policiais contraíram o coronavírus lá, né? Então, a situação é muito grave. Já tivemos informação do DENARC, do DEIC, né? Situação de presos agora no DEIC também, com suspeita de corona, né? Então, assim, ó, a situação é gravíssima, né? Então, por isso a ideia, deputado, de propor essa audiência pública aqui e pedir o apoio dos senhores deputados, né, para que nos ajude. Depois, o doutor Luiz Bergamaschi, do Escritório de Advogados Bergamaschi Associados, vai relatar as ações que nós já temos. Nós já temos ações na Justiça Ganha, determinando, que o tribunal determinou que os presos sejam retirados das delegacias de polícia, né? Porque isso representa um perigo não só aos policiais, tanto aos policiais civis como militares que lá se encontram, né, custodiando esses presos, mas também as pessoas que procuram a delegacia de polícia, né? Essas pessoas que procuram a delegacia de polícia, elas correm um risco enorme, né? Por conta disso tudo que eu estou lhe relatando aqui. Então, se faz necessário, nós sempre que achar uma solução, não é possível um aumento da pandemia agora dentro de um órgão público do Estado que tem o dever de preservar a saúde de todos os gaúchos, né, que se permita que presos fiquem em delegacia de polícia, convivendo junto com policiais, com a população em geral que procura delegacia, porque, né, muitas vezes os presos são algemados pelos corredores da delegacia, na rua, na delegacia, nos xadrez, os poucos espaços no xadrez tem delegacia de polícia, que não é para conter preso, é para conter, fazer os flagrantes, encaminhar para o presídio, não é para manter preso em delegacia. Ali não tem condições de higiene, saúde, nada é respeitado ali nesse contexto, né? Então, com a chegada desse vírus mortal, que é o coronavírus, né, o Covid-19, isso nos assusta, né, porque isso pode ser uma porta de entrada para localizar a segurança pública no combate à violência desse Estado, né, não só a Polícia Civil, mas com a Brigada Militar também, porque a gente sabe o poder de transmissão desse vírus é violento, né, e se o Estado não tomar as providências necessárias, se a vigilância sanitária, se tudo, todo esse conjunto de órgãos públicos que tem aí, não tomar as medidas necessárias para nos ajudar a controlar isso aí, impedir que esses presos continuem amontoados na delegacia. Eu pergunto para o senhor o seguinte: se já é ruim um preso no presídio, imagina dentro da delegacia de polícia convivendo com a população e possivelmente transmitindo o vírus coronavírus para todo mundo, né, Tchê? Porque não tem os menores cuidados higiênicos, né? Tipo, mais esforço que faço as pessoas que mantêm a higienização das delegacias. Eu conversava lá em Novo Hamburgo, no time de Novo Hamburgo, lá, onde teve um caso de coronavírus também no plantão, com as pessoas que trabalham na limpeza e manutenção da delegacia. Elas estão apavoradas. As coitadas estão apavoradas, né? Porque são poucas pessoas e fazendo um trabalho assim gigantesco, né? E não estão dando vencimento. Então, é uma questão de saúde pública.
Não adianta o governo emitir decreto, isolamento, distanciamento, se nos seus próprios órgãos, onde ele tem o dever de fiscalizar e manter organizado, não se consegue fazer isso, né? Então, eu faço um apelo aos deputados aqui, que a gente faça isto aqui, isso é uma luta que, como é que eu vou dizer assim, ela não pode ser politizada no bom sentido, politizada ela tem que ser, porque estamos na casa do povo aqui, mas que ela tem que ser uma luta onde se pense na saúde pública de todos, dos presos, dos policiais e da população em geral, porque daqui a pouco, pelo que a gente está vendo aí, os decretos um atrás do outro, e a preocupação de aumentar essa questão da pandemia, nós vamos ter uma coisa incontrolável na segurança pública. Hoje, em São Paulo, de 25 mil policiais na ativa, nós temos 5 mil contaminados, 20% da polícia está contaminada lá. E nós não queremos chegar a esses dados aqui no Rio Grande do Sul. Nós queremos evitar isso aí, evitar que esse mal maior aí se espalhe pela segurança pública, como eu digo, dando um golpe mortal. Nós já temos vários colegas nossos contaminados, não só a da segunda DP de Alvorada, mas Novo Hamburgo, agora temos casos no DENARC, no DEIC, temos isso se espalhando, isso aí está se espalhando pelo Estado, né? Nós precisamos controlar. E essas questões dos presos nas delegacias é um problema seríssimo, que nós temos que tomar uma providência o mais rápido possível. Por isso nós precisamos do Legislativo, do Judiciário, do Ministério Público, da Defensoria, do governo do Estado, né? Da população em geral. Isso é um apelo que a gente está fazendo, né? De nos ajude a controlar a pandemia dentro dos órgãos de segurança pública, que pode ser, que já é um problema o dia a dia dos policiais, em efetuando as prisões, né? Essas coisas todas aí, tendo todos os cuidados aí. E outro problema que nós estamos vendo, essa testagem que está sendo feita dos colegas policiais onde tem um caso confirmado de coronavírus, os policiais são encaminhados ao Hospital da Brigada Militar, onde lá é feito o teste, o que nós chamamos o teste do dedinho, né? E essa coleta ali, ela não é segura, ela é imprecisa, né? Para vocês terem uma ideia, dos oito casos, sete casos lá de Alvorada, que se localiza, se for até o Hospital da Brigada, todos deram negativo. Os colegas não satisfeitos com esse negativo, com essa negativa do teste, procuraram o SUS, procuraram os hospitais da PUC, Hospital de Clínicas, né, e lá confirmaram que estavam todos com coronavírus, né, e eles foram mandados trabalhar, voltar a trabalhar. Então, isso é muito grave, nós temos que se preocupar com isso, porque esses policiais voltando a trabalhar, eles podem contaminar quantas pessoas que vão na delegacia. E é essa a nossa preocupação. Então, Alvorada, nós temos um grande problema ali, e estamos com um grande problema também na testagem também. Porque se nós não fizermos aquela testagem, aquela que é mais eficaz, que diz o PCR, que a gente chama, né, essa seria a testagem ideal para todos nós. Muito obrigado, Isaac Ortiz. Eu queria, deputado Jeff, se fosse possível, o nosso advogado, doutor Bergamaschi, relatar para os senhores as ações do judiciário que nós temos nesse sentido. Eu vou, enquanto o doutor Luiz Alberto faz uso da palavra, tu libera a tua imagem. A gente só ouviu o teu áudio, mas fica melhor, até porque a gente está transmitindo aí, interessante todo mundo aparecer. Doutor Luiz Alberto, então, que é assessor jurídico da UGM Sindicato, também 4 minutos aí para sua manifestação. Bom dia a todos, bom dia, presidente. Senhores deputados, autoridades, representante judiciário, MP, defensoria, colega advogado que representa a OAB. Enfim, esse problema dos presos nas carceragens das DPs, ele vem desde 2014. E em 2015, a UGIRME, através de uma ação civil pública, demandou o Estado do Rio Grande do Sul, no sentido de que o judiciário o compelisse a retirar esses presos das delegacias e que não mantivesse mais novos presos, a não ser pelo período dos atos necessários para os atos da polícia judiciária, que é o flagrante, eventuais depoimentos, coisas nesse sentido. A ação, ela já vinha, inicialmente foi indeferida a liminar, né?
E a ação já vinha em adiantado estado, assim, de trâmite, até que em março, com o advindo da pandemia, enfim, todas as necessárias medidas de profilaxia, higiene, enfim, a UGIR me havia um pedido novo de liminar, justamente em função da pandemia. E a liminar foi concedida. O juízo da segunda vara da Fazenda Pública, de Porto Alegre, concedeu uma liminar para que os presos fossem imediatamente retirados das DPs e encaminhados às casas prisionais que a SUSEP entendesse conveniente. A liminar também determinou que não se mantivesse o preso a não ser pelo período dos atos de polícia judiciária, que é o flagrante, depoimento, aquela coisa de praxe, da praxe policial. Assim que encerrados esses atos, o preso deveria ser encaminhado pela SUSEP para um estabelecimento da SUSEP. E também determinou que a SUSEP mantivesse uma espécie de controle online de onde existiam vagas para que esses presos fossem encaminhados para essas vagas. O Estado, não satisfeito com essa decisão, aviou um pedido de suspensão liminar à presidência do Tribunal de Justiça do Estado. O Tribunal de Justiça, o presidente, acolheu apenas em parte esse pedido de suspensão de liminar. Ao invés de determinar que isso ocorresse imediatamente, deu 72 horas para o Estado, para que o Estado retirasse os presos das DPs. De fato, um pouco mais de 72 horas, a gente teve a notícia de que realmente o Estado cumpriu esta parte da liminar. E aí nós seguimos mantendo, a UGIR me seguiu mantendo, uma espécie de controle de onde e quando os presos chegavam na DP e quando saíam. Nós temos planilhas diárias. O que a gente viu com o passar do tempo, de março para cá? Que o Estado simplesmente voltou à normalidade. Ele retirou aqueles presos iniciais, mas com o passar do tempo ele começou a deixar presos. E os presos foram se avolumando. Há dias atrás nós tínhamos 100 presos em DPs aqui no estado do Rio Grande do Sul. Alguns deles há mais de 10 dias dentro, se não me engano, na DP de Novo Hamburgo. Nós tínhamos casos de mais de 10 dias lá. O que que aconteceu que nós temos informação e que nós noticiamos ao judiciário? A SUSEP chegou a negar a entrega de presos para as casas carcerárias. Nós noticiamos isso na ação, nós pedimos, então, que o judiciário determinasse ao Estado, sob pena de descumprimento de ordem judicial, enfim, as sanções passíveis para isso, para que fosse cumprido esse trecho da liminar, que é o quê? A mantença dos presos apenas pelo período necessário à conclusão dos atos de polícia. E para que informasse, de fato, os locais onde há vagas, né? O que aconteceu? O juízo preferiu intimar o Estado para que se manifestasse. Por meio de um ofício da SUSEP, a SUSEP, na verdade, disse: olha, eu tirei todos os presos de lá e estou tentando ajeitar isso aqui. Foi mais ou menos, trocando em miúdos, essa foi a conversa. Nós pegamos essa manifestação da SUSEP, fizemos uma outra, inclusive acostando todo o nosso controle, todo o planejamento da UGIRM em relação aos presos nesse período todo. E a gente vem nesse bate-bola de vai e volta desde abril. Passou o mês de maio, e aí nós temos o problema de que os processos físicos não estavam tramitando no âmbito do judiciário, então nós peticionávamos no plantão, o juiz despachava somente com as petições do plantão. A última notícia que temos desse processo, tá? Na semana passada, então, depois de duas, três semanas de protocolar o segundo pedido para que o judiciário determinasse efetivamente e estipulasse sanções ao diretor do SUSEP, enfim, a quem de direito, quem deve cumprir a liminar, nós tivemos a notícia de que o juízo
competente da segunda vara, determinou então que agora todas as petições que tivessem sido enviadas virtualmente fossem juntadas aos autos pelo cartório e que os autos fossem entregues em mãos a ele no dia 15, ou seja, segunda passada, para que ele então solucione essa questão. Até então nós não temos notícia de que saiu ou não um despacho nesse aspecto, tá? Mas é isso que nós temos. É uma ação de 2015 e o Estado não vem cumprindo minimamente a liminar que foi concedida. Esse é o problema. O Estado tem se furtado de cumprir. Se não me engano, na semana passada, na quinta-feira, nós tínhamos 106 presos em DPs no Estado. Presos que deveriam estar no sistema carcerário, sob a guarda da SUSEP, mas estão em delegacias de polícia. Na última quinta-feira, é isso? Na última quinta-feira. Nós temos um controle rígido, ao GIRM, através dos seus funcionários, ela mantém um controle de onde estão os presos, em que DP estão e desde quando estão. Diário. Por quê? Porque as DPs nos informam, né? E na última quinta-feira eram 102 presos, se não me falha a memória. A gente tem um planejamento diário nesse aspecto. Está ótimo, doutor Luiz. Obrigado pela sua fala. Assessoria Jurídica da UGM Sindicato, que é a instituição que trouxe esse tema aqui para a nossa comissão. Eu deixo a palavra à disposição, se o doutor Sérgio, doutor Vaccaro, doutor Fernando quiserem se manifestar, ou outra autoridade que queira usar da palavra sobre esse assunto. Nós temos também o doutor Henrique Pavanato, em nome da nossa OAB, para, enfim, a gente dar um encaminhamento aqui nesse tema. Presidente. Doutor Sérgio Blatz, desembargador-presidente do Fórum Interinstitucional Carcerário. Seja bem-vindo, está com o senhor a palavra. Primeiramente, a minha saudação ao senhor que está presidindo esses trabalhos e agradecer o convite para nós participarmos dele, demais deputados presentes e os convidados, e uma saudação também especial ao senhor Isaac Ortiz, que é o fomentador deste assunto na Comissão de Serviço. Eu pedi a palavra inicialmente, antes dos demais, me precedendo aos demais, porque esta questão, ela diz muito respeito à situação do judiciário. Tá? Eu presido o Fórum Interinstitucional Carcerário como representante do judiciário. E no judiciário, eu integro uma Câmara Criminal. Integrei a terceira Câmara Criminal até o início do ano, e tinha como competência o homicídio de Maria da Penha. E, com certeza, o tóxico é o maior fator gerador de prisões preventivas aqui no Estado e no Brasil inteiro. Tá? Eu gostaria aqui de fazer até para que os deputados estaduais tenham uma certa compreensão das dificuldades do judiciário. Eu falo aqui muito mais pelo judiciário do que pelo fórum. E quero adiantar, deputado Jefferson, que nós vamos colocar este assunto também na pauta da nossa próxima reunião, que será agora no início de julho. Tá? Eu acredito que nós precisamos ter uma manifestação de todas as instituições a respeito dessa situação, para que nós não fiquemos nessa de que uma decisão é tomada, a decisão é descumprida e nós ficamos enxugando o gelo. Um dos grandes problemas que nós enfrentamos é a questão midiática. Porque a sociedade clama e a mídia se esforça em cima disso para uma punição cada vez maior, um Estado punitivo maior. Ou seja, a sociedade reclama e a mídia reverbera que se deve prender. Tá? Mas nós não temos condições de fazer prisões como determina. Nós temos hoje o depósito de serviço. E o problema é quase que insolúvel. Por que que o problema é insolúvel? Porque quem legisla a LGPD
é a União. E o Parlamento Federal legisla, muitas vezes de uma forma assistemática, recrudescendo leis, recrudescendo penas e, ao mesmo tempo, criando novos tipos penais, o que gera uma demanda muito grande de prisões. Pois bem, quem é que, a quem cabe cumprir esta legislação? Cabe às polícias, à Polícia Federal e às polícias estaduais, né? Mais Polícia Rodoviária, Polícia Ferroviária e tantas outras polícias que nós temos aí, né? Então, a polícia faz esta persecução. Esta persecução feita pela polícia, num primeiro momento, ela depois ela é levada ao Ministério Público, que é quem se encarrega de trazer esta questão ao judiciário. Pois bem, o judiciário está na ponta dessa cadeia. E o judiciário é que determina se a prisão preventiva é decretada ou não, ou se a prisão preventiva é liberada. E aí nós entramos no novo ordem. Porque o judiciário só se manifesta sobre a prisão preventiva quando a polícia ou o Ministério Público representa esse sentido. Quer dizer, quem está preso hoje, ele está preso por ordem judicial ou do Ministério Público. E aí o judiciário entra naquele dilema. Se o judiciário eventualmente relaxa uma prisão, vem toda uma carga produzida pelos órgãos de persecução criminal contra a facilidade que o judiciário liberou. Não se fala daqueles que o judiciário mantém preso, porque todos que estão mantidos presos por ordem judicial. Mas se o judiciário solta, há uma grita geral dos órgãos de persecução dizendo que o judiciário está soltando, que é um absurdo, etc, etc. Isso reverbera na imprensa. Por outro lado, o mesmo acontece com o sistema carcerário. O judiciário determina a prisão. Em que termos? No que diz a LEP, a Lei da Execução Penal, que tem regras para a prisão. Regras sanitárias, regras humanitárias. Quem é que cumpre isso lá na ponta? É o executivo. Cabe ao executivo manter as prisões e manter a execução penal. Agora, o que que nós estamos vivendo hoje? Por conta de um cobertor curto, nós vivemos quase que uma situação surreal. A polícia faz a persecução, o Ministério Público faz a acusação, o judiciário mantém preso, e aí o executivo, que tem que providenciar os meios necessários para a prisão, não o faz, porque não tem recurso. Então, o que que nós temos hoje? Nós temos uma decisão judicial, como bem frisado pelos meus antecessores da fala, que determina que não se pode fazer das cadeias, não se pode fazer das das delegacias, cadeias. A cadeia é um órgão que está noutro lugar. Mas, no entanto, essas ordens são descumpridas. E argumentos existem, falta de recurso, etc, etc, falta de meios. Então, este é um problema que nós temos que enfrentar e não ficarmos nessa de cada um olhar para o seu interesse. Né? O executivo tem as suas justificativas por que que isso acontece. A polícia tem as suas justificativas por que que acontece ou deixa de acontecer. O Ministério Público também e o Judiciário também. Por isso que é importantíssimo nós sentarmos na mesa e discutirmos o que cada um de nós pode propor e fazer a respeito desse assunto. Tá? Então, eu acho que esta proposta, hoje discutida na Comissão de Segurança Pública da Assembleia, ela tem uma grande importância, porque nós temos que olhar o problema sistematicamente e não ficarmos olhando isoladamente este ou aquele. Essa questão do Covid, por exemplo, ela é seríssima. Ela é seríssima. Tá? E nós temos que enfrentar essa questão. Existe orientação do CNJ a respeito das prisões preventivas, a respeito das prisões permanentes, frente ao Covid. Mesmo assim,
nós temos esta superlotação de presos preventivos que estão lotando as salas de detenção das delegacias de polícia. Então, senhor presidente, eu quero saudar a iniciativa da Comissão de Segurança. E quero adiantar, né, de que nós essa questão na nossa primeira reunião do Fórum Interinstitucional Carcerário, e nós vamos trazer essa discussão para o nosso grupo, que está praticamente todo ele aqui hoje. Né? Eles estão todos como convidados, aqui está o Ministério Público, a Defensoria Pública, a OAB, a Assembleia Legislativa, o Tribunal de Justiça, e me falta, eu acho que, não sei se você sabe, mas estamos todos representados aqui. Essa é uma reunião prévia daquilo que nós vamos fazer. E provavelmente nós teremos que propor algo objetivo para todas as instituições. Era a minha colaboração, eu continuo na reunião, estou disposto a discutir, a debater essa questão. Muito obrigado. Eu que agradeço, Dr. Sérgio Blatt, desembargador presidente do Fórum Interinstitucional Carcerário, do qual eu tenho a honra de participar representando a Assembleia Legislativa. Acredito que esse encaminhamento que o senhor propõe, ele é muito adequado, até porque hoje nós não temos aqui a participação da SUSEP e da CEAPEN, da Secretaria da Administração Penitenciária, que são os órgãos que objetivamente estão colocando obstáculo na execução do que pede a liminar aí da UGIR. Não sei se o doutor Vaccaro, doutor Fernando, gostariam também de se... Doutor Vaccaro, por favor. Bom dia, deputado. Posso falar sim agora. Mais uma vez, uma saudação ao deputado Jefferson Fernandes, como presidente da comissão, os demais deputados, demais representantes das instituições, do GIRM, do embargador Sérgio Blatt, parabéns pela fala, Defensoria Pública, OAB, enfim, o Ministério Público fica aqui numa situação muito tranquila para o debate, né? Na medida em que nós acompanhamos esse tema há muito tempo, né? Eu estou no Centro de Apoio Operacional Criminal do Ministério Público desde 2015, e desde 2015, portanto, acompanho, em razão da função, mas sem dúvida alguma o sistema penitenciário, a questão das delegacias já é da nossa rotina de trabalho de promotor criminal desde que ingressei no Ministério Público há 21 anos atrás. E o Ministério Público, deputados e demais colegas participantes, ele fiscaliza tanto os presídios, né, por sua atribuição aí na execução penal, como exerce o controle externo da atividade policial. Então, nós constatamos diariamente os problemas que existem, sim, né, tanto nas delegacias de polícia quanto nos presídios, bem como, por vezes, até mesmo em centros de triagem ou mesmo presos mantidos por algum período em viaturas da Brigada Militar. Mas, de fato, como disse o desembargador Sérgio, esse é um tema complexo também, né? Embora nós tenhamos decisões judiciais para tudo quanto é lado, né? Porque tem o juiz da execução que interdita o presídio a pedido, seja por vezes do Ministério Público, seja da Defensoria Pública, temos o juiz que mantém preso, o juiz que solta, temos os presos em delegacia e viaturas porque há a atuação dos órgãos de persecução para a efetivação da prisão, porque, afinal de contas, o Estado também deve assegurar a segurança pública, está na Constituição Federal. Então, nós temos nesta balança aí vários pesos que ora jogam para um lado, ora jogam para o outro, e vários interesses, né? Então, por isso, é um tema complexo. Eu vejo, assim, nos últimos 10 anos, um olhar um pouco diferente aqui no Rio Grande do Sul para o sistema prisional. Nós tivemos modificações, nós tivemos construção de algumas casas, nós temos hoje a casas sendo construídas, entregues, presídio Sapucaia, nós temos hoje a criação de uma Secretaria de Administração Penitenciária. Então, de um tempo para cá, na última década, nós tivemos alguns avanços, né? Mas também
avanços da criminalidade. Esse é o paradoxo, né, de como nós enfrentamos esse problema. E o Ministério Público, desde 2015, o Ministério Público já se reuniu com o Ortiz, né, presidente da UGIRM, já entramos com ação civil pública também, conseguimos o segundo grau do Tribunal de Justiça, portanto, uma decisão do desembargador que fixou um prazo de 72 horas para a retirada de presos em delegacia. Né? Evidentemente que o simples teimosia de quem deve cumprir. Né? É um problema complexo, é um dilema. Então, o Ministério Público já agiu, sim, já demandamos judicialmente, temos uma liminar por uma ação nossa, existem as liminares aí por ações do sindicato, da defensoria pública, enfim, decisões judiciais para proibir que os presos fiquem em delegacia, nós temos já há um bom número de anos aí. Entretanto, foi mencionado aqui a presença de 100 presos hoje em delegacia. Não é bom, não deveria ter sequer um. Mas nós já tivemos também nessa nossa história recente 400 presos em média em delegacia de polícia. Então, já se diminuiu bastante esse contingente. Claro que não estou aqui justificando, tanto que o Ministério Público buscou um provimento judicial para que se proibisse isso, que a SUSEP tivesse condições de receber no sistema penitenciário. Mas já tivemos um número maior. Claro que os problemas agora, eles ficam bem mais realçados em razão da pandemia, né? E desse problema que nós temos. Embora nós tenhamos diminuído a população carcerária no Rio Grande do Sul, de março para cá, da ordem de 42 mil presos para em torno de 38 mil presos, 4 mil presos a menor no sistema penitenciário gaúcho, nós temos o problema do isolamento, que é necessário, o problema das medidas sanitárias dentro dos estabelecimentos prisionais, que são necessários e que tornam hoje o sistema prisional gaúcho, vou bater aqui na madeira, porque podemos comemorar por hora, bem diferente de outros estados. Assim como o Covid não chegou no Rio Grande do Sul, como em São Paulo, Rio, algumas cidades do Nordeste, Manaus, do Norte, também não chegou com força ainda, tomara que não chegue, mas muitos imaginavam que a essas alturas já teria chegado, né? Nós podemos comemorar sim que não temos um volume muito grande, né, de presos com Covid no interior dos estabelecimentos prisionais. Então, nós temos hoje, eu vejo isso até porque nós participamos de um grupo interinstitucional, junto com a Defensoria Pública, junto com o Judiciário, com o OAB, lá na Secretaria de Administração Penitenciária, onde a gente participou e aprovou o plano de contingência para o combate ao Covid. Estamos, cada instituição, da sua forma, contribuindo para a construção desse debate também da questão do Covid dentro dos estabelecimentos e tentando aí, na medida do possível, contribuir, auxiliar também com a questão de vagas. É um tema, repito, complexo, nós temos casas interditadas, nós temos problemas de presos que ingressam muitas vezes, eles não podem ir para aquela casa que tem vaga porque ele é membro de uma facção, não pode misturar, e aí acaba ficando na delegacia. Nós temos presos de regiões diversas, nós tentamos, junto com o próprio Poder Judiciário, ali em Novo Hamburgo, já que o Ortiz relatou um problema maior em Novo Hamburgo, com preso de delegacia, nós tentamos, apoiando o juiz, o doutor Fernando, lá, na ideia e na construção da utilização de containers para manutenção de presos, justamente para tirar os presos das delegacias, entendendo que um container com ar-condicionado, com banheiro, era muito melhor do que ficar na delegacia, numa cela com pouco espaço, etc. Acabamos aí por uma ação da Defensoria Pública, não vou questionar certo ou errado, evidentemente, mas o Tribunal de Justiça acabou proibindo, no próprio juiz havia liberado R$ 75 mil para aquisição de dois containers.
Então, nós temos um sistema complexo aí, difícil de solucionar, né, em que pese todos os esforços, e me parece que esta comissão, deputado Jefferson, tem sim um grande poder, vamos dizer assim, de aglutinar todos os atores aí, junto com o Fórum Interinstitucional Carcerário, para a gente debater e buscar alternativas de investimento na área do sistema prisional, porque o Ministério Público tem bem claro para si que não é soltando estes presos que nós vamos resolver um problema que pode ser pontual da capacidade ali da delegacia, até mesmo do presídio, mas para a questão de segurança pública não vai ser o ideal. Então, nós precisamos buscar canais de investimento na área do sistema prisional, seja pelo governo do Estado, seja pelo governo federal, via DPEM, etc. Então, agradeço a oportunidade e me coloco à disposição do senhor. Obrigado, doutor Vaccaro. Doutor Fernando, doutor Pedro Henrique, também da nossa OAB, fique à vontade agora para se pronunciar. Doutor Fernando Scheffel, da Defensoria Pública do Estado do Rio Grande do Sul, por favor. Bom dia, deputado Jefferson, presidente desta comissão. Agradeço o convite em nome da Defensoria Pública. Saúdo também aos demais deputados, os demais integrantes das instituições. A minha fala, nesse primeiro momento, talvez ela se torne um tanto quanto repetitiva do que já foi dito até agora, mas ela se faz necessária para colocar o contexto de onde se pode tentar chegar. De fato, esse problema ele vem de longo tempo, e falando aqui diretamente para o Ortiz, antes de assumir a direção do Núcleo de Execução Penal da Defensoria Pública, eu trabalhei por 2 anos no plantão que a Defensoria Pública faz em Porto Alegre junto ao Palácio da Polícia, atendendo especificamente a 2ª DPPA, a Delegacia de Homicídios e a Delegacia de Trânsito. Então, eu presenciei e vi a angústia dos colegas do Ortiz, dos policiais, em ter que se desdobrar fazendo as funções de policiais e de carcereiros, vamos dizer assim. Enquanto se intercalavam entre a lavratura do flagrante e do registro de uma ocorrência, tinham que também atender os presos que estavam ali nas celas, alcançando comida, alcançando água, enfim, atendimentos diários. Então, se via a angústia que esse pessoal tinha em cumprir uma função que efetivamente não era a principal, não é deles, né? Então, essa ação do sindicato, além dessa ação do sindicato e da ação civil pública referida pelo doutor Vaccaro, que o Ministério Público também ingressou, a Defensoria Pública também tem uma ação civil pública em andamento, e pelo que se vê no andamento processual, essas três ações, elas foram apensadas, elas estão tramitando agora em conjunto. Existem essas duas liminares, então esta primeira do Ministério Público desde 2016 e essa mais recente do sindicato. A par disso, ainda no ano passado, a Defensoria Pública ingressou com uma ação civil pública, no ano passado, em 2018, com relação aos presos que estavam nas viaturas, porque acho que todos recordam do tempo que o Palácio da Polícia, e eu falo isso porque bem na época que eu ali trabalhava, em frente à DPPA ficavam cerca de 10, 12 viaturas em cima da calçada, policiais ali fazendo a guarnição de presos que não tinham para onde ser deslocados. Então, existe uma liminar também nesta ação civil pública determinando que os presos não podem ficar em viaturas por mais de 12 horas, segundo decisão do Tribunal de Justiça. Além disso, também a Defensoria Pública impetrou um habeas corpus coletivo para que todos os presos que naquela ocasião tivessem delegacias, em viaturas, fossem dali retirados e encaminhados para o sistema, para as unidades prisionais. Nesse habeas corpus coletivo, ao final, foi realizado, vamos dizer, uma espécie de acordo, onde chegou um resultado e se conseguiu resolver a situação. Mas, como disse bem o advogado do sindicato, a impressão que se tem é que essas soluções, elas são pontuais. No momento que a situação chega num extremo, se toma alguma medida judicial, se cumpre essa medida,
mas depois, aos poucos, a situação volta ao que nós temos atualmente, que os presos voltaram a estar nas delegacias de polícia. Então, é uma situação bastante complexa, como disseram os participantes anteriores, e nisso não vou também me tornar repetitivo, e apenas uma sugestão que eu trago à comissão, talvez pudesse ser importante nesse sentido, porque penso eu que nós temos que pensar em alguma coisa prática, não podemos ficar nessa de decisão, pela decisão judicial, a decisão não cumpre, se pede o cumprimento, o judiciário intima a SUSEP pede prazo e a coisa vai se enrolando. Nesse plano de contingenciamento que foi referido pelo Dr. Vaccaro, desse grupo interinstitucional, que a Defensoria também faz parte, existe, neste plano de contingenciamento, uma previsão, e isso foi informação que nós tivemos na última reunião que tivemos da Defensoria Pública com a CEAPEM, que estaria para ser ocupado de forma provisória o presídio de Sapucaia, que não seria utilizado nesse primeiro momento como presídio especificamente, mas como um centro de triagem, para que esses presos, então, que ingressassem no sistema através dos flagrantes, cumprimento de mandado, certo? Ou por outros motivos, fossem deslocados para este estabelecimento. Com isso, estaria, digamos assim, aliviada a situação dos presos em delegacias e em viaturas, se é que ainda existe. Então, assim, talvez uma sugestão, deputado Jefferson, seria um contato da comissão com a CEAPEM, né, buscando informação ou, quem sabe, alguma forma de auxílio para acelerar essa ocupação. Se vai ser o ideal, se não vai ser, nós não temos como saber. Porque tudo que é provisório, me parece que às vezes pode ter algum problema, né? Então, nós temos que ver depois se realmente isso vai contemplar. Outra situação que existe, mas isso é um projeto mais a longo prazo, é a criação do novo GESP, onde fica hoje o Centro de Triagem de Porto Alegre, também é um projeto da Secretaria da CEAPEM. E aí sim, me parece, é um projeto bastante, diria até ousado, e um projeto mais complexo, de se criar um centro onde o preso, a partir do momento que ele entra no sistema, é feito o flagrante na delegacia de polícia, depois ele é encaminhado para esse centro, onde ele vai ter a sua audiência de custódia, com a presença do magistrado, Ministério Público, Defensoria, advogados, OAB, né? E dali ele partiria para o sistema prisional, né? E isso é mais a longo prazo, segundo também a informação que se tem junto à CEAPEM. Então, assim, para o título de contribuição, eu sugeriria esse contato com a CEAPEM para se buscar essa situação. E também deixando bem claro, assim, a Defensoria Pública está sempre buscando colaborar, está sempre atenta, nós recebemos relatórios diários da situação dos presos em delegacias, né? E sempre estamos dispostos a colaborar para o que for melhor para a situação de todo mundo. Até aproveito a ocasião, doutor Fernando, se for possível compartilhar conosco, tanto com a presidência quanto os demais deputados e deputadas dessa comissão, essas informações para nós é bem importante, né? Esse monitoramento dos presos em delegacias. Não sei se o doutor Pedro Henrique também gostaria de usar a palavra, em nome da nossa OAB. Claro, claro. Primeiro, agradecer o convite do deputado Jefferson. Meu nome é Pedro Pavanato, eu falo em nome da OAB. Faço parte da Comissão dos Direitos Humanos. Não sei se estão me ouvindo bem. Sim. Agradeço o convite e, de fato, como os colegas já falaram, o desembargador Sérgio Blatz falou muito bem, e o doutor Vaccaro, também o doutor Fernando, sobre essa situação. Não é uma situação nova, é uma situação que vem de longo tempo no estado do Rio Grande do Sul. E deixa claro a violação que a gente tem dos direitos humanos e dos pactos que são firmados pelo Brasil na defesa dos direitos humanos em relação aos presos. A situação dos presos em delegacia, como todos falaram, é algo complexo e envolve várias esferas de poder.
envolve o poder judiciário, envolve o poder legislativo, envolve o executivo. E esse jogo complexo, esse balanço complexo, acaba por determinações judiciárias acabam não sendo cumpridas por faltas de capacidade pragmática dos órgãos do executivo. A gente sabe que a SUSEP não se nega a cumprir uma ordem do Poder Judiciário, tirando os presos da delegacia, porque não quer. Ela não deixa de cumprir porque a gente tem um grande problema de vagas no Poder Judiciário, nos presídios estaduais, um grande déficit de vagas. E isso se dá desde 2015, a gente tem uma declaração de descumprimento de preceito fundamental no STF, a 347, que determina que a gente tem um estado incondicional das coisas no sistema carcerário nacional. Isso é muito preocupante, é muito preocupante. Tentando também fazer proposições, eu acho que já ficou muito claro que esse é um problema complexo. Fazendo proposições, eu acho que uma proposição interessante, deputado, é o Estado do Rio Grande do Sul, através da Secretaria de Segurança, e também eu acho que a Assembleia pode propor projetos nesse sentido, de uso do Fundo Penitenciário Nacional. O Fundo Penitenciário Nacional foi liberado desde 2015, a partir dessa DPF, e é um fundo que esse ano, por exemplo, já liberou 33 milhões para a construção de presídios estaduais, serviços em presídios, manutenção de pessoal, compra de serviços, e esse ano o orçamento previsto é de 400 milhões. Esses dados são todos dados abertos, que estão dentro na lei do Fundo Penitenciário Nacional, e devem ser utilizados pelos estados. Então, é uma proposição que pode ser feita, tanto pela Assembleia quanto o Executivo, de uso desse fundo, seja na construção de novas vagas em presídios, seja também na viabilização dos projetos também falados pelo Dr. Fernando. Eu acho que é uma maneira de propor, de fazer uma proposição e não apenas discutir o problema. O problema é gigantesco, é complexo, porque a gente tem... Na parte política do problema, o recrudescimento dessas ações de criminais é algo de difícil destaque por parte dos deputados ou por parte dos deputados federais, né, que são responsáveis pela criação, mas também pelos deputados, Vossas Excelências, aqui, porque um discurso de punição, como muito bem falou o desembargador Sérgio, ele é populista, ele ganha votos. Se eu dizer assim, não vamos mais prender jovens que tenham pouca quantidade de drogas, sem arma, esse discurso não é um discurso que ganha votos, não é um discurso que os deputados estão dispostos a comprarem. A carga também para o Poder Judiciário de... a polícia prende, o judiciário solta. É um discurso também que o Poder Judiciário muitas vezes não quer assumir. E o funil é um só. A gente tem um problema real. A gente tem X vagas. Se continuarmos prendendo e colocando mais gente, a gente pode construir presídio, gastar verbas e mais verbas para construção de presídios, mas a gente vai continuar com esse problema de superlotação carcerária. E aí que está a complexidade do problema. A complexidade de vários atores presos a esse discurso punitivista, ao discurso de temos que prender. Não estou dizendo que não temos casos onde tenhamos que prender. Obviamente, temos, punir é importante, nos traz uma sensação de fortalecimento da lei, que as leis aqui são cumpridas, pessoas que cometem crimes vão ser responsabilizadas, mas é importante a gente pensar em como punir essas pessoas e como essas pessoas vão retornar, porque penitenciárias onde não são respeitados direitos, onde não tem normas sanitárias, onde não tem todo um acolhimento estatal, o índice de reincidência é só nós olharmos os dados. A gente tem índice de reincidência gigantesco. Então, a LEP não está sendo cumprida, a Lei de Execuções Penais não está sendo cumprida, não está sendo, de fato,
essas pessoas presas voltando para a sociedade melhor. Então, recapitula a questão de é um problema complexo, deixa essa proposição do uso do Fundo Penitenciário Nacional. Agradeço o convite e estou disposto ao debate. Obrigado, doutor Pedro Henrique, que aqui representa a nossa UAB, Comissão de Direitos Humanos. Para mim ficou claro, eu agradeço a deputada Franciane, deputado Viana, que continua aqui conosco. Acredito que um dos encaminhamentos seria nós oficiarmos a CEAPEN, né, como foi referido aqui pelo doutor Fernando. Eu vou pedir, inclusive, para os demais colegas que quiserem subscrever junto comigo um pedido de informações sobre esse tema, e acredito, conhecendo a preocupação do doutor Francioli com essa temática, que deva ter um plano de médio prazo, ao menos, para sanar essa questão. Então, nós precisamos ter segurança que efetivamente tá tendo um enfoque para esse assunto, né? Lamentavelmente, não tivemos aqui a presença da CEAPEN, mas vamos fazer esse contato formalmente, também por telefone, como tenho feito com certa frequência. De outra parte, eu acho que o doutor Blatz foi feliz quando disse que esse tema tem que continuar sendo tratado, e aí tem o Fórum Interinstitucional Carcerário, que é importantíssimo, ali congrega todas as instituições, para a gente manter viva essa pauta, e aí acho que é importante a própria UGIR me ser convidada para o próximo encontro, para também fazer o seu relato. E o doutor Pedro Henrique salientou a questão importante também de busca de mais recursos para nós termos construções de unidades prisionais, ou adequação daquelas que hoje existem, e também a preocupação com a ocupação rápida dos espaços que foram construídos, como é o caso aqui da unidade prisional de Sapucaia. Então, acho que dessa forma nós entendemos o problema, né? A comissão não está alheia a ele, já temos pautado esse tema há bastante tempo, mas agora, por conta do coronavírus, o assunto ganha uma dimensão ainda mais preocupante, e vamos continuar interagindo com as diferentes instituições que nos deram a honra da presença hoje na nossa reunião. Não sei se mais alguém gostaria de fazer alguma consideração. Então, agradeço se temos acordo nesses encaminhamentos. Foi muito importante aqui a presença do Ministério Público Estadual, também do desembargador Blatz, em nome do nosso fórum, doutor Fernando Schaeffel, Defensoria Pública, Luiz Alberto, pela UGIR, assim como o Isaac Ortiz e o doutor Pedro Henrique, pela nossa UAB. Satisfação mesmo, e agradeço os colegas deputados que também estiveram conosco. Sendo assim, declaramos encerrada a presente reunião da Comissão de Segurança e Serviços Públicos. Muito obrigado, até a próxima quinta-feira. Você acompanhou ao vivo, aqui pela TV do Parlamento Gaúcho, a reunião da Comissão de Segurança e Serviços Públicos, presidida pelo deputado Jefferson Fernandes. As principais informações da reunião você pode conferir em nossos telejornais e no portal da TV Assembleia. Assembleia Legislativa do Rio Grande do Sul. Atitude para um Rio Grande mais competitivo.